Esse é um privilégio. Essa é a primeira vez que eu vejo esse bicho na natureza. Um bicho raro, uma jararaca rara, jararaca verde ou, como gostam de chamar, cobra-papagaio. Toxina potente de uma jararaca que vive, ao contrário do que a maioria das jararacas, vive no alto das árvores. Uma jararaca arborícola. Acidentes com esses animais acontecem normalmente no rosto, nas mãos, nos braços, nas partes altas, ao contrário da maioria das jararacas que acontece nas pernas, acidente com esse bicho acontece mais em cima, nas partes superiores do corpo, nos membros superiores do corpo, no rosto, porque esse animal está nas árvores. Linda, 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 um bicho que fica pequeno, fica mais ou menos com 1 metro de comprimento. Um bicho maravilhoso, maravilhoso. Que linda, minha primeira vez com você. E aí, moçada, estão gostando do Que Bicho É Esse? A gente já volta pro vídeo, mas antes, recadinho rápido para vocês. Eu recebi esse aplicativo com uma indicação chamado Binomo. É um aplicativo de investimentos online super rápido. Eu sempre estou viajando, estou aqui no Pantanal gravando, né? E não tenho tempo para acompanhar a longo prazo de investimento e esperar ver o que acontece. Esse aqui é um aplicativo super rápido de investimentos. Dá uma olhadinha como ele funciona. Eu tenho R$3.644,96 na minha conta. Observando o gráfico aqui, tem subido, subido, subido. Eu acredito que as ações vão cair. Então, o meu investimento vai ser de R$200, já está aqui. Eu tenho que decidir o momento em que eu quero entrar para poder capitalizar. 26 é agora. Eu acredito que as ações vão despencar, vão descer. Olha lá, de fato, olha. É só observar, já ganhei R$366, mas não terminou o tempo ainda. É só observar o gráfico e entender como funciona. Olha lá. Olha, ui, nossa, tá despencando, mano. Despencou. Não, não sobe não. Ok, realizei R$366 nesse investimento de R$200. Usando a hashtag Fique em Casa, a Binomo ainda te dá um bônus. Ela dobra o valor do seu investimento. Se você colocar R$100 na conta, ela coloca mais 100 para cobrir. É um negócio super interessante, que você tem que aprender a trabalhar. É que nem no mercado de ações, você tem que aprender a trabalhar, olhar os gráficos de quando está subindo a ação, descendo a ação. O lance é o seguinte, na descrição do vídeo aqui tem um link onde você abre a sua conta na Binomo. Só de abrir, na verdade, você vai abrir primeiro uma conta demo. Você vai receber $1.000 para brincar e entender como funciona. E a partir daí, você abre realmente a sua conta verdadeira e aí a coisa rola. A partir de R$200 de investimento, você já começa a trabalhar e fazer um dinheirinho extra. Que tal? Por que não? Topa? No seu tempo livre? Taca aquele pau. Vamos voltar pro vídeo e continuar a ver que bicho é esse. Esse bicho aqui tem um par de linhas amarelas que percorre o corpo, um de um lado e outro de outro, com o dorso todo verde e pintadinho com uma poeirinha preta. A mesma coisa, essa mesma poeirinha cobre parte do olho. Isso aqui é uma oportunidade, isso aqui é um bicho muito raro mesmo da gente ver. Parece tão frágil, né? Essa aqui é um juvenil ainda, mas não é uma serpente que cresce muito não. Que linda, cara. Que linda. Essa é uma das jararacas mais bonitas. Eu tenho duas paixões, essa jararaca aqui e uma jararaca que também é do mesmo gênero, mas é outra espécie, Teniata. É uma jararaca arborícola também. As jararacas arborícolas para mim são as mais bonitas. E são bichos
raros, difíceis da gente encontrar. Uma pequena joia da floresta. Eu gosto muito de trabalhar com esses galinhos. Normalmente, claro que a gente tem ferramentas para isso. Quem trabalha com serpentes tem jacaré, tem gancho. Mas eu gosto tanto de trabalhar com essas forquilhinhas, porque os bichos se acomodam tão, tão bem. Fica tão mais bonito, né? Você trabalhar dessa maneira. Olha só. Essa é uma oportunidade. Nunca. Em anos de televisão, eu tenho o quê? 9 anos de televisão. Nunca tinha visto esse bicho. Engraçado como existem locais que são próprios para você encontrar determinadas serpentes, né? E daí que a gente conta sempre com o apoio dos caras que estudam serpentes de cada região. Então, para você chegar numa serpente como essa, é que você escolhe um caminho e fala assim, ah, eu vou... Claro, tem sorte também, às vezes acontece você dar sorte. Acontece. Agora, no nosso caso, onde nós temos que aumentar muito a nossa chance, porque nós temos que otimizar o nosso trabalho o máximo possível, sempre tem alguém, um biólogo, uma equipe às vezes de biólogos que trabalha em determinada região, que dá indicação, fala você, essa região, e é incrível que isso acontece mesmo, essa região é de pico de jaca, ocorre muito pico de jaca, o surucucu, essa região é de bilineata, ocorre, como foi o caso dessa região que nós estamos aqui, no Acre, é um bicho que, apesar de tecnicamente ou ter sido descrito na Amazônia, a Amazônia é gigantesca. Existem alguns locais que, por uma razão ou por outra, o bicho se adapta melhor e você tem mais frequência, tem mais ocorrência e os avistamentos são mais frequentes em determinados locais. Esse bicho eu faço questão de citar que a gente está no Acre, a gente está próximo ao município de Cruzeiro do Sul. A gente só chegou até esse bicho porque biólogos que estudam aqui esse animal e estudam répteis em geral nos deram essa indicação e depois de 4 dias procurando por esse bicho, aí está a famosa jararaca verde, uma oportunidade para poucos. Poucos biólogos viram esse bicho na natureza. Inscreva-se nesse canal, ok? Compartilhe, dê o joia. Isso ajuda a gente a multiplicar a nossa plataforma, que já está muito boa graças a vocês, mas poderia ser muito melhor. Aqui no nosso canal sempre tem conteúdo.